Salve, salve galera, beleza? Joinha 10 bacana com vocês. É isso aí, Soares por aqui para gravar mais um vídeo para vocês. Hoje o vídeo ele é bem diferentão, certo? É um vídeo que vocês não são acostumados a ver aqui no canal, porém é um vídeo que eu estou fazendo com muito amor e muito carinho para uma pessoa muito querida aí pela minha esposa e assim por mim também. Essa pessoa se chama Jack, é isso aí, e ela está de aniversário hoje, então tô fazendo esse videozinho para desejar um feliz aniversário para você, tá, Jack? Vou estar deixando, galera, aqui ó, as fotozinhas dela e do canal dela passando aqui. O link do canal dela para vocês que queiram conhecer vai estar no comentário fixado. Então passa lá, galera, se inscreve no canal, ativa o sininho de notificação que eu tenho certeza absoluta que vocês vão amar e vão gostar muito do canal dela. O canal dela é muito extraordinário. E ela é uma pessoa muito cativante. Eu gostei muito de conhecer. Gosto muito de estar ali assistindo os vídeos, tá? E juntamente com a minha esposa. E eu conheci ela através da minha esposa, certo? Porque ela é brasileira e mora na Alemanha. Ela é casada com um alemão. Eles têm duas filhinhas que eu não me recordo o nome agora, mas ela já vai me perdoando aí. Então são duas pessoas muito queridas. Esse casal é muito querido pela gente aqui, por mim e pela minha esposa. Então, Jack, um feliz aniversário para você. Que o Papai do Céu possa te abençoar grandiosamente. Espero que você goste desse vídeo simples, humilde. E é isso aí, tá? Um feliz aniversário. Que o Papai do Céu possa te prosperar, tudo de bom na tua vida. Te dê muita saúde, muita paz, muita alegria e muitas felicidades, tá? Esses são meus sinceros votos a você. Um feliz aniversário. E Jesus te ama, não só você, mas sim toda a sua família, tá? Parabéns do fundo do meu coração para você aí, tá? Tudo de bom para você e toda a sua família. Fica com Deus. Soares, olha quem tá aqui, ó. O Alex. Tá jogando, ó. Aí o jogo qual é aqui, ó. Tá treinando pra jogar. Esse zague do espírito aqui, ó. Quantidade alta. Um abraço pra você e pra sua esposa, viu? E obrigado por ontem.